Olha, Marlene, uma casa que tem lareira, olha. Olha que coisa bonita. Uma Salanoptopsis. Não quer uma lareira também, não? Olha. E aqui é o povo Já de vai se casa, esquentando. né? É, tá frio, né? Já pra se Rapaz, esquentar. olha. Lareira, hein? Olha que bonito. Eu não tinha visto isso ainda, hein? E é muito top, hein? Hoje tá quente ainda aqui, não tá muito frio, mas tem dias que tá 5 graus, 4 graus, daí. É. Aí não dá pra ficar sem fogo aí. Uma salinha bem confortável, né? Bem quentinha aqui, viu? Olha que delícia. Olha aí. Mas o bonito tá aqui, Marina, olha.